Ó, dica aí, antes de for formatar a máquina, extrai os drives dela, que já tá funcionando. Você não vai precisar procurar depois. Executar como administrador. Digita CMD, executar como administrador. Para entrar no CMD, você abre aqui o Windows, CMD. Vai aparecer aqui, executar como administrador. Vai abrir essa tela e aí você cola o código, ó. Ctrl V. Já tem o código copiado. Já deu Ctrl V e está executando. Colei o código lá. O que que a máquina vai fazer agora? Ela vai começar a copiar todos os drives que eu tenho instalado nessa máquina. A pasta que ela copia, nesse código que eu vou colocar aqui, ela copia nessa pasta aqui, ó, Backup Drivers. Então, antes de eu formatar essa máquina e perder todos os drives dela, o que que eu faço? Eu dou esse comando aqui no CMD, venho aqui, ó, Backup Drivers, copio, colo no meu pendrive ou em qualquer outra mídia que tiver aí, colar. Aí, quando eu terminar de colar, ele vai aparecer aqui, o drive que eu acabei de extrair. E na hora de instalar o drive lá, vamos supor que a gente acabou de formatar a máquina. Eu venho aqui, ó, gerenciador de dispositivos, né? Aí vamos supor, vamos imaginar, aqui tá com todos os drivers, tá? Mas vamos imaginar que tem algum aqui que não tenha. Eu venho aqui, ó, clico em cima, driver, atualizar. Procurar drivers no meu computador. Procurar. Meu pendrive tá aqui, ó. Aqui, ó. E aí eu só aponto a pasta que eu quero atualizar o driver e dou OK. No que eu der avançar, ele já vai encontrar o driver. Aqui não precisa instalar porque já estava instalado. E aí maravilha. Não precisa baixar baixador. Correr risco de pegar alguma coisa ou de instalar algum drive incorreto. E aí fica bem mais rápido. Aqui, ó, é bem rapidinho. Ele demora mais para copiar no pendrive do que propriamente para extrair na máquina. E aí, terminando aqui, eu já vou ter os drives dessa máquina e eu já posso formatar. Vou colocar o código. Colocar o código aqui na descrição. O código é esse, ó, mas eu vou colocar ali para facilitar. É só copiar e colar. É até legal, já deixa pronto aqui, ó. Já deixa pronto no próprio pendrive, num arquivo .test, ó. Só vem, copia ele inteiro e cola no CMD, tá feito o backup. E aí o legal é de deixar esse pendrive com bastante drive, porque às vezes tem até uma máquina que você não tem o drive, pode ser que em alguma outra o Windows ache compatível. Mas é recomendável usar o drive próprio para a máquina. Beleza?